Boa noite, pessoal. Hoje é a live mais triste de todas. Aqui eu poderia fazer. Vou me ajeitar aqui. Hoje, sem sombra de dúvidas, é a live mais triste. A live mais. Uma live que eu jamais gostaria de fazer, mas vocês merecem, vocês são netos da vocês são netos da vozinha, vocês são netos dessa princesa que brilhou muito com a gente, que ensinou muito a gente, e eu já estou praticamente sem forças, chorei a madrugada inteira. Não tenho muito. Então, tantas coisas para falar. Eu estou. Eu estou. Dilacerado com relação a isso e tudo. A nossa vozinha, infelizmente, Deus a levou hoje pela manhã. Deus levou a nossa vozinha e ela já não faz mais parte. Já não posso mais dar aquele abraço, não posso mais brincar. Tudo porque Deus resolveu levar a nossa princesa. Deus resolveu levar a vozinha. Levar a minha princesa, a mulher mais encantadora que eu conheci. Estou sem ela. A partir deste momento, a partir desta live que eu estou com vocês, a live que eu estou sem a vozinha. O velório da vozinha, para vocês que tanto amam, tanto gostam da vozinha e não querem perder, o velório da vozinha vai ser amanhã, espaço aberto. Na capela do cemitério Campo da Esperança, ali em Taguatinga Norte, tá? Campo da Esperança, em Taguatinga Norte, a partir de meio-dia. Nós vamos estar lá recebendo vocês, recebendo o carinho de vocês, uma flor para vozinha. Alguma coisa nesse sentido. Eu perdi, acabei perdendo aquilo que era mais precioso na minha vida. E agora é o momento de dividir esse momento com vocês. Um pouco de momento de dor, um pouco de momento de contar um pouquinho do que é, do que foi a nossa história durante todo esse tempo. Eu queria convidar cada um de vocês que amam a vozinha, que me amam e gostam da nossa família, que esteja com a gente amanhã, a partir do meio-dia, no Campo da Esperança, ali em Taguatinga Norte, na Capela 6, é onde a gente vai estar, levando as últimas homenagens para vozinha Adelina. A vozinha Adelina foi uma guerreira, lutou contra várias e várias pneumonias. Ela tinha muito medo da morte, ela não queria morrer. Ela não queria, ela falava o tempo inteiro que ela ia sobreviver. Então ela lutou muito por isso, lutou muito, muito, muito para que se mantivesse viva. Mas Deus chamou dessa vez. A situação dela ficou muito grave na UTI dessa vez e eu perdi. Eu acabei perdendo a pessoa mais importante da minha vida. Eu ainda não sei como é que vai ser a partir de amanhã. Não existe o amanhã, existe o velório amanhã. Então, do velório iremos todos participar. Vamos homenagear, assim como ela merece ser homenageada.
E o futuro a Deus pertence, né? O futuro a Deus pertence. Porque esse era o meu maior medo. O maior medo da minha vida era ficar sem a minha avó. Por estar com ela todos os dias, por brincar todos os dias, por ter dedicado boa parte da minha vida para ela e tudo. E o tempo passou, eu perdi o controle sobre o Alzheimer e acabei perdendo a minha filhinha, a minha linda, a minha vozinha, a pessoa mais especial da minha vida, a pessoa mais honesta, a pessoa mais cheia de amor para dar. Não existe ninguém ruim, não existe ninguém, não existe ladrão, não existe nada de ruim. Só existe gente boa. Pra vozinha, só existe gente boa, só gente boíssima. E é isso, eu queria convidar muito todos vocês que estão aqui, que se puderem comparecer amanhã para fazer a visita da vozinha, se despedir dela. Nós vamos estar no. Ai, Jesus, esqueci até o nome. Nós vamos estar no Campo da Esperança, aqui em Taguatinga, a partir de meio-dia, para as últimas. Para que você possa fazer uma última. Ter um último contato com a vozinha, tá? E é isso. É isso que eu tenho para dizer para vocês. Gostaria muito que as coisas fossem diferentes. Essa é a pior perca. É a pior perda da minha vida. Eu nunca tive uma perda tamanha. Na realidade, eu quase não tive perdas. E quando a perda veio, veio logo a vozinha. A pessoa da minha vida, a pessoa para quem eu dispenso, dispensarei, vou estar sempre dispensando tudo. E é isso. Eu tô passando para falar para vocês que a nossa vozinha faleceu. Faleceu hoje de manhã, eu fiquei sabendo só mais tarde, porque ninguém queria me contar. Que seja feita a vontade de Deus. Deus deu descanso para a vozinha, que estava muito cansada. GTT, alimentação, falta de ar. Então Deus deu uma oportunidade para que ela suba, pare de sofrer, né? Pare de sofrer. A gente sabe o quanto uma pessoa acamada, o quanto o idoso sofre quando faz uma GTT, quando passa frio, tudo isso. Eu, sinceramente, não tenho mais muito o que falar. Eu tô vindo aqui conversar com vocês, porque é uma dívida que eu tenho com vocês. A vozinha é a vozinha de vocês. Não é somente a minha avó, é a vozinha de vocês. Vozinha e eu, a gente cativou pessoas no mundo inteiro, no Brasil, na Índia, Estados Unidos, América, Argentina, vários e vários países em que o amor da vozinha fez com que famílias e famílias se transbordassem em amor durante todas as partes do mundo, em várias partes do mundo, né? Eu hoje não sei o que será daqui para frente com relação à minha pessoa, porque a minha vida é completamente ligada à minha avó. E a partir do momento que minha princesa está me deixando, vou ter que arregaçar as mangas e ver qual será meu ponto de partida. Qual será o meu ponto de partida para continuar
com vocês. Eu posso dizer para vocês que eu os amo. Perdoem o meu rosto. Eu não consegui dormir direito. Então, peço desculpas para vocês. Cara um pouco amassada, não consegui dormir direito. E eu só quero de vocês que vocês, se puderem, se estiverem em Brasília, no entorno, que venham se despedir da vozinha. Quem quiser vir pode se despedir, tá? A gente vai estar recebendo vocês aqui no Campo da Esperança, em Taguatinga. No trenzinho 4 lá. Na capela 4. Tá? Aí a gente vai estar esperando vocês para dar um abraço e tudo. E eu quis abrir esse espaço para vocês, porque vocês amam ela. Vocês amam a vozinha como se fosse a vozinha de vocês. Não seria justo não dividir esse momento para que vocês possam se despedir, que vocês possam deixar uma mensagem de carinho, uma mensagem de amor para ela, tá? Eu queria que as coisas fossem diferentes, não foram. Eu estou completamente bombardeado, sem forças mesmo, de verdade. E amamos vocês. Obrigado por tudo. A gente deve continuar mais pra frente aí, assistindo e reassistindo. Continue assistindo a gente, né? A nossa novela, os vídeos antigos. Tem alguns vídeos que eu guardei para gravar depois. Vou publicar, mas não sei quando, né? Agora vai ser um momento de repaginar a vida, repaginar as coisas. O que que eu vou fazer, né? Porque até então, a vozinha era o caminho, ela era quem decidia e tudo. E infelizmente aconteceu da vozinha partir. Deus chamou a vozinha e a vozinha se foi. Eu ainda não vi a minha filhinha, não deixaram eu vê-la. Eu fui o último a saber que a vozinha tinha falecido, porque não me deixaram saber, com medo de eu fazer alguma besteira. Mas eu não iria fazer nenhuma besteira. É isso. Acho que eu ia falar outra coisa, mas eu tô tão aéreo. Tão aéreo que acaba esquecendo. Acaba esquecendo, de fato. Queria agradecer os meus tios que colaboraram muito para dar qualidade de vida para a vozinha, minha família, tudo que eu fiz para dar qualidade de vida para ela. Tudo. Eu queria somente agradecer mesmo, do fundo do meu coração. Eu queria agradecer do fundo do meu coração o carinho de cada um de vocês, o amor de cada um de vocês. E a vozinha amou muito. A vozinha amou muito. Ela sabia o que estava fazendo. Todos os dias eu perguntava para ela se ela me amava. E ela falava: te amo. Te amo. Aí eu perguntava: com quantos metros a senhora me ama? Aí ela respondia: 10 metros. 15 metros. Então eram 10 metros de amor, 15 metros de amor. Era um amor imenso, mensurável.
Gostava de chegar e abraçar ela e sentir o cheiro no pescoço e perguntar para ela se ela tinha passado perfume. Vozinha, a senhora passou perfume? Passei, meu filho, tô perfumadinha. Durante esses últimos meses, a vozinha teve que fazer cirurgia de GTT, passou a sofrer muito, alimentação, não pôde mais beber água pela boca, não pôde mais tomar café pela boca, os prazeres da boca, nada. Toda a alimentação via GTT pela cirurgia na barriga. Então isso já foi um tiro na minha testa, porque você não poder sentir o gosto dos alimentos, o gosto de um cafezinho, de um biscoitinho, de uma, como ela diz, de uma, é uma biscoito de puba, uma coisa assim, de um biscoito de puba. E tudo é isso. Eu daqui para frente eu não sei como a gente vai andar, né? A gente vai cumprir com a gente vai cumprir com essa parte. Né? Amanhã é o velório da vozinha e eu não cheguei a vê-la ainda, porque ela tá no hospital, tá fazendo algum procedimento, eu não sei. Aí eu não tô vendo. Vou vê-la amanhã para me despedir com todos vocês. Me despedir da pessoa mais importante da minha vida. Despedir não é algo que a gente possa dizer que é legal ou isso ou aquilo. Eu confesso que eu não tenho forças mais nem para chorar hoje. Chorei tanto, tanto. Já perdi todas, já perdi as minhas forças, já perdi tudo que tinha. Eu perdi. Não queria ser egoísta. E eu não queria também fazer um velório pra vozinha sem chamar vocês. Vocês que são os grandes netos da vozinha. Vocês que construíram esse castelo junto com a gente. Então vocês merecem estar com a gente no velório da vozinha. Vai ser amanhã, a partir de meio-dia, no Campo da Esperança, em Taguatinga, na Capela 4, tá? Na Capela 4. Se vocês puderem ir, eu vou me sentir muito abraçado por vocês, tá? Vou me sentir muito abraçado, minha família vai se sentir muito abraçada por vocês. E é isso. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Traz a chupeta. Traz a chupeta para o bebê não chorar. Tome, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e puxa no cordão. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Traz a chupeta. Traz a chupeta para o bebê não chorar. São tantas músicas que a vozinha cantava com a gente, né? Músicas que ela inventou, músicas que ela fez.
Eu. Talvez eu, a partir de então, me torne uma pessoa mais adulta, depois de tudo isso. Ou talvez eu fique perdido no espaço, por um bom tempo, né? Mas eu quero continuar ajudando as pessoas, quero continuar ajudando outras pessoas, assim como eu ajudei a minha vozinha. É isso. Eu recuperando um pouquinho de forças. Recuperando um pouquinho das minhas forças. Aí a gente começa a traçar outros caminhos. Tenta fazer alguma coisa com os mesmos caminhos. Mas não adianta dizer para vocês que sem a vozinha nada muda. Sem a vozinha tudo muda. Sem a vozinha tudo muda. Muda para mim, como filho, como neto, como irmão, como pai. Muda para mim. E para vocês, vocês vão ganhar uma estrela no céu, né? Eu tenho alguns vídeos virgens ainda que eu vou ficar soltando vez ou outra. Nós vamos continuar conversando nas redes sociais. Talvez não nesses 2 dias, 3 dias, né? Vou precisar de um tempo para chorar, vou precisar de um tempo para me estruturar, tentar me estruturar e tudo. E eu só tenho a agradecer a cada um de vocês, agradecer os meus tios, todos os meus tios que fizeram algo pela vozinha, o tio Roosevelt, tia Neide. Eu queria agradecer também tio Salles, tia Olana, tio Idelfonso, que foi ímpar nesse final de mês agora com a vozinha, que fez uma. Tomou uma atitude assim. E qualquer um poderia aplaudir. Tomou uma atitude com relação à vozinha e ajudou muito ela, ajudou muito a família. Então, muito obrigado, tio Idelfonso, pelo que o senhor fez, tá? E é isso. A vozinha agora está do lado de Deus. Eu tenho certeza disso, porque é uma pessoa da honestidade da vozinha, uma pessoa tão honesta, uma pessoa tão cheia de coisas boas, que nunca desejou o mal nem para uma formiga. Então eu tenho certeza que ela está no melhor lugar, está no lugar preparado para ela, viu? Preparado para ela. E é isso. Espero que vocês possam comparecer. Espero que vocês possam comparecer na despedida da vozinha amanhã, no Campo da Esperança, em Taguatinga, a partir do meio-dia. Vou estar esperando vocês lá para dar um abraço, para se despedir da vozinha, dar o último adeus para ela. Até quando a gente encontrar com ela lá no céu, mais pra frente. Certo? Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Traz a chupeta. Traz a chupeta para o bebê não chorar.
Dona Adelina, meu cachorro entrou aqui. Entrou, entrou, mas tornou sair. Dona Adelina, meu cachorro entrou aqui. Entrou, entrou, mas tornou sair. A maior dor depois de tudo isso vai ser abrir a porta dessa casa. Ir direto pro quarto da vozinha. Quando chegar lá, o quarto vai estar vazio. A cama vazia. Ela não vai sorrir para mim. Não vai me chamar de macaco prego. Não vai perguntar onde está a mamãe. Não vai perguntar onde está o papai. E aí eu vou aprender a lidar com isso. Chegar em casa. Correr para os braços da vozinha e quando chegar lá não tem mais vozinha aqui, não. Não vai ter mais vozinha aqui para abraçar, para cheirar, para dizer o tanto que a senhora é cheirosa, passou perfume de rosas. Então isso eu não vou mais poder fazer. Não vou ter mais como grudar na minha princesa. Grudar nela e é isso. Hoje é o dia mais doloroso da minha vida. Hoje é o dia mais doloroso na minha vida. E não sei. Eu não aprendi a lidar com isso. Não aprendi. E hoje se tornou um dia triste, um dia frio, um dia escuro. Sem alegria. Eu ainda não vi a minha avó. Não deixaram eu ver ainda. Então eu só vou ver a minha avó amanhã. Minha família não deixou eu vê-la. Talvez por medo de passar mal ou coisa do tipo. Mas não deixaram eu ver. Mas eu preciso me despedir. Eu preciso ver. Preciso dar um beijinho na testa. Preciso entregar para Jesus, para Deus, está aqui, ó. O Senhor trouxe, o Senhor vai levar ela, toma conta dela. Toma conta dela, ela é muito frágil. Ela é muito frágil, bem fraquinha, quase não tá andando. Então leve ela com cuidado, sem machucar. Eu tenho certeza que Deus preparou para vozinha. Tenho certeza que Deus preparou para vozinha as melhores coisas, o melhor lugar para ela sentar, o melhor lugar para ela ficar, para ela continuar lá. Porque eu não conheço pessoa mais honesta do que a vozinha. Pessoa do coração doce, do coração brilhante. Só um instante. Então, é isso. Não conheço. De fato, não conheço. E agora quem tá na sorte é o céu, que tá ganhando ela, tá levando ela. E que Deus conforte o meu coração, conforte o coração da minha família, das pessoas que amam ela aqui na terra.
Conforte que a gente entenda que Deus quis assim. Isso foi a melhor. Que essa foi a vontade de Deus. Então é isso, minha gente. Vozinha virou uma estrelinha. Subiu pro céu. E agora está com Jesus. E a gente sente dor? Sente. É normal, nós somos humanos. Eu, no meu caso, eu fico meio perdidinho porque ela sempre foi o meu tudo, né? A minha motivação para viver, para correr, para me tomar remédio, para se sentir feliz, para querer ficar vivo. Ela foi sempre tudo isso para mim. Mas eu saberei aqui, eu tenho alguns amigos e família aqui, eu saberei continuar. Tá bom? Fiquem com Deus. Amo vocês. Quem quiser participar da despedida da vozinha amanhã, o velório vai ser uma hora no Campo da Esperança. É no Campo da Esperança? Campo da Esperança. Vai ser no Campo da Esperança. Tá? Entra, chega lá umas 12:30, 12:40. Mas eu começo lá. Viu? 12:30, 12:40, você chega lá pra despedir da sua vozinha. Eu estarei lá recebendo o abraço de vocês e abraçando todo mundo. Tá bom? Beijos, beijos. Fique com Deus, meus coatis. Fique com Deus. Não é fácil, mas a gente consegue. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.